Tá gravando? E aí, pessoal, eu sou o Dom Chavuncio III e mais uma vez as gravações do reality do Dom Chavuncio III tiveram que ser interrompidas por causa do filme do Batman, né? Mas vocês perceberam que estamos de palco novo, né? Isso é só detalhe só. Estamos aqui com três participantes. Bem, estamos com nossos três participantes: Dalato, Landlish. É nóis. E mais uma vez que está aqui do meu lado, Robert Kopp. Opa, Valdemar, beleza? Beleza. Bem, hoje é o nosso penúltimo programa. E a prova de hoje será a prova das logos. E não se incomode com essa neblina na câmera que já já vai consertar. Só espera um pouco, tá bom? Tá bom, né? Pode começar? Bora começar esse negócio aqui. Vamos lá. Cada um irá cinco vezes. Eu desenharei o maluco. E vocês têm que acertar. Simples. Falou, Valdemar. Ô, Robert, por que você tá com esse negócio de Valdemar hoje, hein? Sei lá. Então tá, bora começar. Começando com tu, Dalato. Agora eu começarei. Vai lá, Valdemar. Acerta essa. Gostei desse negócio de Valdemar também, rapaz. Vai lá, Valdemar. Bem, vamos analisar. Que logo tem um N e um X? Eu não sei. A logo não é o N e um X. É um N no começo e o X no final. É uma palavra que eu só tirei letras. Ora, e por que que você tirou letras? Ora, porque a logo na Netflix é só o nome. Ah, tá. Netflix? Como é que você acertou? Ora, porque você falou. Landlish, agora é sua vez. Vai lá, Valdemar, acerta essa. Me deixa eu ver. Deixa eu ver. Tem um Y? Não, não é Y, é Y. É o quê? Y. Ipsclus colocastustus. Não, Y. Ispilon. Y. Que importa? Vai, acerta logo. Aqui tem um Y. E esse negócio aqui com essa seta aqui dentro, que eu não sei o que que é. Só que é um negócio de. Deixa eu ver. Pra que serve esse triângulo aqui? Deixa eu ver. Tem esse triângulo dentro desse quadrado. E tem um Y. Então deixa eu ver. Quadrado. Triângulo dentro. Instagram. Errou, YouTube. YouTube? É YouTube. Aquele lá, lembra daquele site? Ah, o www.yuyuyu.com.br. Esse aí mesmo, www.yuyuyu.com.br. É isso aí mesmo. Não, não é. É www.youtube.com.br. www.yuyuyu.com.br. Volta pro seu lugar. Tá bom, que eu não entendo muito bem essas tecnologias aí. Tá, então tá, volta pro seu lugar. Agora é você, Valdemar. É eu, né? Eu vou acertar tudo porque eu sempre acerto. Pode mandar, Valdemar. Olha, isso aqui não tá muito bem desenhado, né? Parece um urubu voando, né? Mas é um M. Vai lá, Valdemar, acerta aí. Bem. De acordo com meus cálculos, essa marca começaria com M, já que isso parece, pelo menos, né, ser um M. Tá longe de ser, mas é um M, né? Sei o quê, né? E onde teria esse M? Pode me informar as cores desse M? É amarelo e vermelho. Amarelo e vermelho. Essas cores. Eita! Essas cores lembram cores de. Fast food. Por que? Vocês me perguntam. Mas eu não perguntei. Vamos supor que vocês perguntam. Por que? Que vermelho e amarelo lembram fast food? Por causa do ketchup e da mostarda. Então, fast food. Que fast food começa com a letra M? McDonald's. Acertou e errou. Como assim eu acertei e errei?
Não, você acertou, você falou certo, mas você errou no jeito de falar. Ai, como é que fala? McDonald's. E como é que eu disse? MC Donalds. E como é que é? McDonald's. E como é que eu disse? MC Donalds. E como é que é? McDonald's. E como é que eu disse? Ai, cale-se, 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 você me deixa louco! É que ninguém tem paciência comigo. Deu! Horus. Ô, Kiko, você poderia caçar teu canto e ir embora? Você tá bom, né? Você não vai com a minha cara, então tá bom, né? Se acertou. Agora, nós vamos diminuir pra duas vezes cada um, porque, né? Agora é Dalato. Vai lá, acerta aí, Valdeci. Valdeci, mas não era Valdemar? Eu sei, mas é que eu cansei do Valdemar. Bora lá, acerta essa aí. É, vamos ver, tem um passarinho aqui, né? Que tipo de logo tem um passarinho? Fala pelo menos de que área de que é isso aqui, né, rapaz? Tá bom, é da área de internet. Ah, mas isso é muito fácil. Passa uma mais difícil. Para de me copiar. Tá bom. É da rede social. Bom, por ter um passarinho, deve ser tipo de mensagens, né? Correio, pombo correio, sabe? Uma coisa assim. Sim, tá chegando lá, hein? Que é? Eu vou chutar. Twix. Que Twix o quê, rapaz? Ué, não é Twix, não? Não, você chegou perto, né? Twitter. Ah, o nome desse negócio do passarinho é Twitter? Sim, eu sempre chamei de Twix. Twix é o nome do chocolate, rapaz. Sabia não. Vai lá, Legless. Vai, isso aqui é fácil, vai, Legless. Deixa eu ouvir. De que área que é isso aí? Filmes. Filmes. Chega. Se tiver alguma música tema, eu vou saber. Tá bom, eu vou aqui cantar com minha bela voz sinfônica a música tema desta logo. Nossa, estourou meus tímpanos. Que isso, rapaz? Eu canto bem. Deixa eu ver. Eu não sou muito de assistir filme, mas deixa eu ver. Tem um 20 aqui. Por que que tem esse 20 aqui? Sei lá, nem eu sei. Aliás, uma dica. Como que é 20 em inglês? 20. Não, olha, olha. Quanto que é 10 em inglês? 10. Você não sabe como é que é 10 em inglês, rapaz? Não. Conta aí de 1 a 10 em inglês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso não é o 10, rapaz. 10. O 10. Eu acho que é 1 e 0. Não, é 10. Tem. É tem. Então é tem, né? Já que é tem, é tem. Então, como é que é 20? Tem tu. Não, não é 10 tu, não. É 20. 20. 20. 20. É assim que escreve. Então, qual é esta logo? 20. 20 o quê? 20 e uns rabiscos aqui. Não, esses rabiscos é só pra não falar o nome. Ah, tá. Ah, já achei. Universal. Que universal? Que, rapaz? 20th Century Fox. É o quê? 20th Century Fox. 20th Century Fox. É por aí. Que tem aquela clássica música de abertura, você quer que eu repita? Não, por favor, não, deve ser repita, não. E agora, é você, Valdir. Cansou do Valdeci também? É, cansei. Mas pode tacar mais difícil que tem pra mim, que eu sei tudo. Então tá, qual que é essa daqui? De que área que é? Eletroeletrônico. Hã? Ventilador. Ai, tu me ferra, né, Valdemar? Ô. Como é que eu vou saber marca de ventilador? Calma aí.
Tem um A e um O no final e é marca de ventilador. Que marca de ventilador começa com A e termina com O? Vamos ver. Ar. Tem a ver com ar? Mais ou menos. Arno. Acertou, é Arno. É o que, meu, não falei nada. Uai, é Arno, rapaz. Então tá. Já que eu acertei, né? Essa eu nem precisei fazer contas científicas. E o eliminado de hoje é... Vem cá, mineirinho. Mas por quê? Ora, por que não? Você foi o único que errou daqui. Mas por quê? Ora, você errou a da 20th Century Fox e a do YouTube. É, na verdade, ele não foi o único que errou. Eu errei o Twitter também. É, mas você não errou duas, né? Aliás, eu não sei nem como que você chegou no final. Pois é, né? Nem eu sei. É, como é que eu tava dizendo? Landlish. Só lamentos. O Chavon se perguntou. Você não acertou. Pegue seu banquinho e saia de mansinho. Tchau, Valdemar. Bom te conhecer. E a próxima será a final. Vamos aplaudir os dois grandes vencedores. Dalato e Robert Kopp são os próximos participantes da final do reality do Dom Chavonzio III. E hoje, e nesse vídeo os comentários vão ser um pouquinho diferentes. Por quê? Porque em vez de vocês comentarem quem vai ser o eliminado e qual vai ser a prova, vocês só vão comentar qual vai ser a prova. Porque, né, se vocês já ficarem sabendo quem vai ganhar, então não vai ter graça, né? Então o que vocês fazem, ó. Certo? Deixa lá que nós aqui vamos fazer um sorteio pra ver quem vai ganhar. Se é o Dalato ou o Robert Kopp. Eu vou ganhar, hein? Que, rapaz? Eu que vou ganhar? Não, é eu que vou ganhar. Eu que vou ganhar. Eu vou ganhar. Eu vou... Vamos encerrar por aqui, tchau.